Opa, Kid Cristo, pera aí, ó. Vou baixar aqui o som do jogo, né? Tô jogando aqui Block Strike, mano, e é a primeira vez que eu jogo. Quer dizer, não é a primeira, tô mentindo já. Bom, eu vou estar jogando aqui, né, porque eu quero jogar. Oxi, por que eu tô com essa arma horrível? Oxi, meu Deus do céu. Deixa eu trocar de arma aqui, rapaziada. Porque, né, deixa eu pegar essa ump. Porque eu sou bom de ump. Nossa, barulhinho da ump é muito gostosinho. Bora, rapaziada. Oxi, tô tomando de onde? Bora, rapaziada. Oh, ali. Peraí, calma aí, mano. Não sei jogar isso aqui. Calma aí. Tem que ir na calma, rapaziada. Ah, meu Deus do céu. Nem pra ter, tipo, um botão pra tirar, tá ligado? Tipo, que nem Free Fire, assim. Que é tipo Free Fire isso aqui. Só que primeira pessoa, né, rapaziada? Deixa eu ver a pistolinha. Tem pistolinha? Ih, aí tem. Sou rei da pistola, hein. Ó, quer ver, ó? Tem um carinha ali, ó. Oxi! Toma aí, rei. Bora, rapaziada. Oxi, que isso, mano? Bora. Ó. Já levei um aqui, rapaziada. Nossa, mano, o problema é que, tipo... Não é que nem Free Fire que tu não consegue... Que tu... Dicção. Peraí, que tu cai? Cai. Eu acho que sim, né? Que isso? É água? É água. Beleza. Cadê os caras, rapaziada? Eu não tô achando, mano. Agora eu vou com a minha ump, vou rushando. Olha lá. Já vai. Mini Tio 9. Rushando. Já levou um no capa. Ai, meu Deus. Que susto. Olha lá, Mini Tio 9 já vai rushando. Eu vou experimentar outros jogos, rapaziada. Não vai ser só Free Fire, tá? Só pra avisar. E o medo de subir aqui, irmão. Oh, meu Deus. Ai! Meu... Ah, dei capa nele. Rushei. Rushei de cantinho. Morre! Ai, calica. O homem tá bom, rapaziada. Só matei 2 carinhas e já tô mexendo no máximo. Ai, estraga prazer, hein? Não gostei desse cara, rapaziada. Eu vou matar esse cara. Bora lá, rapaziada. Aqui onde eu caí aquela hora. Tá. Bora por aqui, né? Rapaziada, eu tô com muito medo, mano. Não sei porquê. Sendo que eu sou bom. Eu sou muito bom. Minha mãe disse. Ah, que susto. Oh, meu Deus. Cadê os caras? Ah, aqui é a minha base. Beleza. Vou descer. Cadê? Opa, peraí. Ai, sabia que tinha um cara ali, mano. Não consigo enxergar muito bem, mas eu sabia que tinha um cara ali. Matei? Acho que não, hein. Nossa, matei. Matei? Matei, pega. Aí sim, rapaziada. Só na cara. Oh. Matei ele também. Nossa. Parei, mira ali, ó. Mirou. Ai, droga. Não consegui mirar, rapaziada. É muito pequeno o buraco, mano. Não consigo enxergar muito bem. Acho que agora eu vou jogar de uma AK-47, rapaziada. Nossa, é muito melhor, hein? Mas bora. Pique CSGO, ó. Será que eu consigo aqui, rapaziada, ó? Nossa! Ave Maria. Fazendo esse cifrão. Rapaziada, lembrando, é minha primeira vez jogando isso, tá? Ai, meu Deus, morri. Que isso, cara? Tô muito bom, bro. Baixa a mira. Nossa, demora demais, rapaziada. Eu posso ter... Ó, eu demoro demais, mano. Deixa eu pegar uma outra arma. Deixa eu pegar...
Pegar UMP 45. Oxi, é UMP 45 o nome dessa arma. Eu achava que era UMP normal. Mas tudo bem, né? Oxi! Beleza, então tá. Ele quer me enfrentar. Tem a W? Tem. A WP. Bora jogar de AWP então, meu mano. Opa, eu quero mirar. Como é que mira? Oxi! Rapaziada, eu já tô passando raiva nisso aqui, mano. Tá, é aqui que mira, né? Beleza. Nossa, mas eu não consigo enxergar nada aqui, mano. Oh, meu Deus. Oh, quase. Oh, nossa! Ai. Oxi! Rapaziada, uma pergunta. Esquece, não vou mais perguntar. Cadê metralhadoras? Aqui. Oxi! Ah, ele vai ficar aqui enquanto eu nascer, mano. Olha que raiva. Toma na cara, então. Horrível. Horrível. Ruim. Ai, ai, meu Deus. Ah, que susto, amigo. É meu amigo. Meu amigo. Dá pra ver que é a primeira vez. Eu também, otário. Pula tomando 3K, rapá. E eu sou muito bom nesse joguinho. Rapaziada, eu já tô me sentindo mais movimentudo, ó. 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 Meu Deus. Morri que nem cocô. Vai. Bora, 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 bora. Ó. Minha técnica, ó. Pulou. Ah. Era pra pular botando, ó. Ó, ele vai pular ali, ó. Meu Deus. Ai, ai, ai. Ah, mano. Que arma é essa, cara? Ele me dá 2 tiros e buguei. E mata. Ó. Pulei botando. Não, carrega arma. Carrega, carrega. Ai, mirei no coquinho dele, rapaziada. Puta. Oxi. Rapaziada, por que a minha, ela não cola? E a dos caras cola, mano? Parece que a dos caras cola. A minha não cola. O cara aqui embaixo, ó. Tomou. Oh. Tomou também. Vou carregar minha arminha aqui, né? Ai! Morri! Ai, que susto. Achei que não ia morrer. Meu amigo. Que... Oxi! Que? Caraca, mané. Tem cara lá na base. Ó. Play botando. Meu amigo, para de dar cover. Esse cara tá dando muito cover pros outros, rapaziada. Eu tô com raiva, mano. Sai, ovo! Ah, meu Deus do céu. Ô carro do ovo, para de atrapalhar aí, mano. Por favor. R$ 12 aí, rapaziada. Quem quiser. Meu Deus do céu, cara. Onde que eu moro? Ah, toma. Que? Não morreu. Beleza. Acho que eu vou pular botando, rapaziada. Pulei. Nossa, é muito cara, mano. A mira dos caras foca, cara. Que desgraça mesmo. A mira dos caras foca e a minha não, mano. A minha tem que mirar no cara. Ó, tipo assim, ó. A mira não... Ó. Meu Deus, mano. Para de me atirar. Bota a cara de novo, então. A mira dos caras fica em mim e a deles não fica. Meu Deus, cara. Que jogo é esse? Eu vou vir por aqui. Cansei de ir por lá. Ah, daí é muita mão. Tem que vir por aqui toda hora. Um otário. Achei que tinha... Ah, morri. Ah, não. É meu amigo. Ó, rapaziada, eu vou tentar matar na desert. Olha isso, mano. A mira desse jogo é muito ruim. Ó. A mira desse jogo é muito ruim.
Não é eu que sou muito ruim, tá, tropa? É essa mira que é horrível. Olha isso, meu amigo já morreu. Não, morreu não. Vou tentar matar um cara de desert. Sai da frente, ô! Ah, eu achei que ele tava ali, senão eu ia dar um pixel. Tipo assim. Oxi! Meu Deus, rapaziada, eu tô passando raiva nisso aqui, mano. Deixa eu pegar uma... Scar. Bora de Scar. Ah, fala sério que é um tiro só. Pô, que Scar horrível, hein? Oxi! Ai, ai. Tô passando raiva nisso aqui, mano. Eu tô passando muita raiva nesse jogo, mano. Bora de CG3. C... O quê? Pelo menos é muito tiro. Finalmente. Oxi. Esses caras de Alp são muito chatinhos, rapaziada. Deixa eu pegar também. Pegar uma UMP de novo, porque eu gosto da UMP. Ó, o barulhinho é uma gostosinha de jogar com ela. Ó, quer ver, ó? Ó, deixa eu... Caralho! Ai, que isso, mano. Ô, rapaziada, dá like só por causa desses capas, mano. Olha isso. Eu buguei um pixel muito roubado. Caraca, tropa. Que pixel roubado, mano. Ué, oxi. Tem saída aqui, não? Tem. Nossa, não dá pra enxergar nada. Oxi. Ah, meu Deus do céu, cara. Sai no meu... Meu Deus, onde é que eu tô indo, cara? Ui, susto, corno. Caraca, onde é que eu tô indo, mané? Tô perdidaço aqui. Ah, beleza. Por aqui. Pega a direita, pega a esquerda. Ah, Ah, mano. eu vou chorar, mano. Vou ter que voltar onde eu vim agora, de onde eu vim. Vim aqui. Nossa senhora, enquanto eu tô aqui fazendo nada, meu time tá lá morrendo e matando. E ganhamos, rapaz. Ganhamos. Quantas que eu fiz? Dá pra ver? Não, você é azul. Bora, azul. Bora, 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 bora. Ó, movimentação. Ó. 3 capas deitei. Ó, bora. Ó. Vou chegar... Ó, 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 ó. Pegar esse trefezinho aqui, ó. Estrefizada. Ó, pegar esse trefar de novo, ó. Uma estrefadinha aqui, ó. Oxi, toma de onde? Ué? Tô lá botando. Quê? Ah, oxi. Eu matei o cara e o cara me matou. Agora eu não entendi. Oxi, não entendi isso aqui agora, rapaziada. Eu matei o cara e o cara me matou. Susto, mano. Eu tô acostumado a ser de time vermelho. Eu vou ficar aqui. Escondidinho. Mentira, eu vou não. Tá coçando o dedo, velho. Oxi, uma bola de futebol ali, mané. Eu quero jogar. Como é que joga? Porta aberta. Abre? Não. Não. Pô, eu quero jogar futebol, cara. Não dá. Ai, que susto, meu Deus do céu. Bora. Oxi. Eu dropei minha arma. Eu dropei minha arma. Oh, meu Deus. Eu sou muito burrinho, cara. Eu dropei minha arma, rapaziada. Deixa eu me matar aqui, mano. Cadê os caras? Os caras na faquinha. Ah, não consegui. Bora, agora eu tô de ump. Bora, bora. Vou rushar nesses caras, rapaziada. Bora, quem confia que eu vou matar? Vou ficar aqui, ó. Só aqui, ó. Sai da frente, ô boca de suvela. Dá uma carregadinha aqui na arma. Puxa também. Puxei. Vou ficar aqui atrás do portão, ó. Eles não vão me ver aqui, ó. Eu acho. Aquelas atiradinhas aqui, ó. Sai da frente, mané. Não, não dropei minha arma, por favor. Não, que susto. Achei que eu tinha dropado. Puxa. Puxa de psico. Puxa de psico. Toma, otário.
Ai, meu Deus. Toma também. Otário. Eu vou tomar costa, aposta. Ó, fiquei aqui, ó. Só esperando. Carregar minha. Avancei. Levei um. Recuei. Recuei. Calma aí, rapaziada. Eu tô concentrado, mano. Eu sei que é só um jogo. Oxi. A arma dele me deu um tiro só. Que injusto. Bora. Deixa eu ver. Puxei. Oxi, tomei da direita. Bota a cara, bota a cara, bota a cara, bota a cara, bota a cara. Não quer tomar 30, né? Oxi. Ah, peguei visão onde ele tá. Então tá, rapaziada, bora. Peguei visão de onde ele tá. Ó, fingi que não vi ele, ó. Fingi que não vi. 2, 3. Que susto, achei que eu tinha morrido. Avancei. Tá só eu aqui? Não. Não, minha arma. Pronto, peguei. Que susto, cara. Fica aqui, ó. Só marcando. Caraca, nós tá ganhando de 31. Ih, morreu da esquerda, hein? Morreu da esquerda. Tomando pouco, matei. Não tem como não matar. Mano, não tem como ter matado. Não tem como não ter matado aquele cara, mano. Dei 500 no cocão dele. Peguei costa. Tô nem aí. Atirei só pra fingir que eu tô aqui. Mano, nós tá amassando esses caras. Eu não tô fazendo nada. Não tô matando ninguém. Ah, mano, eu dropei minha arma de novo. Que saco ficar dropando arma, hein? Tem como arrumar HUD, rapaziada? Deixa eu ver uma coisa. Vou me esconder lá na minha base. Arrumar meu HUD aqui, ó. Deixa eu ver. Vou me esconder aqui, ó. Deixa eu ver. Acho que aqui é bom, né? Deve ser, ninguém veio pra cá. É minha base, né? Mudar de equipe. Acho que é aqui? Não? Não. Deixa eu ver. Aqui. Controles. HUD. Não? Buracos de bala. Exibir arma. Casca. Não sei o que é isso. Canhoto. Não. Não gosto de jogar canhoto. Mira. Deixar assim. Mostrar danos. Show FPS. Show ping. Show ping. Tá bom. Mano, mas como é que eu vou arrumar o meu controle? Cara, que desgrama, hein? Que é isso aqui, multidedo? Deixa eu testar. Multidedo, como assim? Parece que ficou melhor? Tá, mas bora arrumar o que a gente precisa. Botão shift, como assim? Esquece, não sei o que é isso. Controle antigo, como assim? Deixa eu ver. Tá, poxa, menor! Não, isso aqui não quero não. Tá maluco? Credo, deixa eu ver. Ah, bem melhor, tá. Mano, eu quero arrumar meu HUD, rapaziada. Como é que arruma, mano? Arrumar HUD. Onde que arruma HUD? Aqui. Deixa eu tirar isso aqui. Porque tá atrapalhando demais. A mira. Eu vou aumentar. Tem como aumentar? Não tem como aumentar, né? Tá. Deixa eu colocar aqui o balão de... Oxi. O que está dando na minha tela, rapaz? Tá, mas acho que era só isso mesmo. Que isso? Ah, vou deixar aqui, né? Tá bom. Voltar. Bora.
Ah, bem melhor, mano. Na moral. Ai, morri. Morri muito. Cadê o cara, mano? Eu tô trocando de arma sem querer, rapaziada. Eu tenho que arrumar aqui. Pera aí de novo. Calma. Cadê? Personalizar... Personalizar botões. Aqui. Colocar um pouquinho mais pro alto. Aí, acho que aqui ele tá melhor. Pronto. Bora, rapaziada. Bora amassar agora, mano. E os caras, mano. Bora. Aí. Ah, papo minha kill. Não gostei. Avança. Avancei aqui, rapaziada. Avancei muito avançado. Pulei. Tem ninguém. Nossa! Tomou muito capa. Levei. Recua. Recua que eu tô sozinho. Recua que tem muita pessoa aqui. Que otário, mano. Bora, rapaziada. Deixa eu ver quanto tempo tem ainda de vídeo. Tem de vídeo. Tá, poxa, 21 minutos, mas bora. Bora. Ó. Levei. Tomei da direita. Ah, mano, não dá tempo de virar, mano. Bora de novo. Tô sozinho, acho, rapaziada. Ai, morri. Morri muito. Sabia, cara. Tem aqui na direita, ó. Opa. Ó, sabia que tinha na direita, mano. Mas mesmo assim eu fui. Bora. Bora, rapaziada. Levei. Não dá, mano. Esse Ferilha deve ser mó viciadinho nesse joguinho, rapaziada. Que raiva, mano. Não gosto de cara viciado no jogo. Que desgrama, cara. Olha isso! Esse cara é hack. Morreu, trouxa. Ai! Meu Deus, couro. Tô me estressando real, rapaziada. Sai, calma. Bora. Vou só jogar de ump, cara. Ump é muito boa. Olha isso, mano. Ah, esses caras é muito viciadinho nesse jogo, mano. Não gosto de cara viciado no jogo. Olha. Eu erro o tiro ainda. Meu amigo, perdi kill. Beleza. Eu vou marcar esses caras aqui na direita, rapaziada. Vou marcar esses caras aqui, ó. Eu acho que é um bom lugar pra marcar, né? Um cara ali? Não pode. Eu vou marcar aqui, ó. Coisa ideia. Marcar aqui. Ó, acho que tem cara ali, ó. Levei. Beleza. Vou marcar aqui também, ó, rapaziada, ó. Vou marcar aqui, que eu acho que é melhor. Eu vou marcar e pular, ó. Vou fazer isso aqui, ó. Entendeu? Ó. Eu vou marcar os caras aqui, ó. Os caras vão vir. Oxi! Não creio, cara. Botei. Botei também. Ah, não deu, mano. Ai, susto, corno. Marcar esses caras aqui, ó. Eu acho que é melhor, rapaziada. Como eu fiz aquela hora ali. Recarrega a arma. Nem precisava. Era 25. Ó. Ai, errei o tiro. Que isso? Minha taxa vai estar muito boa, tropa. Eu acho que nem existe, tá? O cara nem vê, mas mata, mano. Eu vou mirar aqui assim, ó. Mirar aqui, ó. Que susto. Mirar aqui, ó. Aqui assim, ó. Misericórdia. Caraca. Troca de arma. Oxi. Tá bom. Beleza, rapaziada. Beleza. Que? Nós vai perder? Caraca, nós vai perder, mano.
Vitória da vermelha, perdemos. Quer dizer, nós perdeu ou ganhou? Não sei. Bom, rapaziada, eu vou ficando por aqui, mano. Espero que vocês tenham gostado. Demorou pra caçamba pra gravar o vídeo. Pra gravar o vídeo. Falou, fui.